Olha, se tem uma coisa que já é tradicional na véspera de Ano Novo, e não é a ceia, não é também pular as sete ondinhas, é a chance de ganhar na Mega da Virada e começar 2020 como milionário. A correria é grande, hein? Para quem está tentando levar essa. Muita gente aproveitou esse último dia do ano para fazer as suas apostas. A lotérica nem abriu e já tem fila na porta. É a véspera de Ano Novo e o último dia para fazer a fezinha na Mega da Virada, sonho de muitos brasileiros. O prêmio, 300 milhões de reais. O que você faria com esse valor? Primeiro, não ia trabalhar mais e só administrar o dinheiro. Aí eu acho que eu investiria num negócio próprio. Nossa, eu acho que eu viajaria o mundo. Eu tenho tantos lugares que eu quero conhecer que com 300 milhões eu nem trabalharia mais. Tem vários sonhos aí que eu podia realizar, ajudar minha família, né? Fazer uma viagem, comprar um carro. Dá para fazer tudo isso e muito, muito mais. Tem a possibilidade de comprar 7.500 carros populares, ou 2.500 casas da Minha Casa e Minha Vida, ou 600 bons apartamentos, ou a gente poderia dizer assim, mais 30 mil viagens para Disney ou 132 Ferraris F12, que é uma das Ferraris mais caras. Ou aquele que é bem esbanjador poderia comprar quase quatro jatos da Embraer, o Legacy, que custa aí em torno de 78 milhões. Esse valor, assim, até para dar uma ideia de montante, ele equivale a 288.461 salários mínimos. Se você ganha um salário mínimo por mês, significa 300 mil meses ou 25 mil anos para ganhar isso normalmente. Já pensou? Muitas vidas. Mas a probabilidade de ganhar essa bolada, essa é pequena. Na aposta simples, a aposta de seis números, que custa 4,50, a chance é de 1 para 50 milhões. Na aposta de sete números, a probabilidade é de 7 milhões. E a probabilidade maior, com 15 números, é uma chance em 10 mil. Só que daí você terá a necessidade de gastar R$ 22.500 para fazer essa aposta. Mas calma, tem uma diferença que aumenta a esperança. Na Mega da Virada, o prêmio vai sair. Se ninguém acertar os seis números, ganha quem fizer a quina ou a quadra. Isso aumenta as chances. Lembrando que são 300 milhões. Dá para fazer muita coisa, mas dinheiro acaba. Então, vai que a gente ganhe. O ideal é você não utilizar seu patrimônio, você utilizar a renda do seu patrimônio. Esse dinheiro hoje colocado na poupança com uma Selic a 5%, renderia em torno de 0,35% ao mês. Isso daria um rendimento de 1 milhão e 50 mil a cada mês. Com esse rendimento de 1 milhão e 50, você teria a possibilidade de comprar 26 carros populares por mês. Então, eu entendo que é melhor não utilizar o patrimônio, utilizar só a renda desse patrimônio. E ainda buscar algum investimento um pouco melhor que a poupança. Se você colocasse num tesouro direto ou procurasse um CDB ou algum outro investimento também garantido, você poderia ter um rendimento aí em torno de 1,5 milhão por mês, o que seria já um grande sonho para a maioria da população, né? E eu que não sou boba nem nada, vou fazer a minha fezinha também. Até às 17 horas em qualquer lotérica do Brasil ou no site da Caixa dá para fazer também. E a senhora vai fazer a fezinha na Mega da Virada? Já fiz, minha amiga, já fiz! Já fiz!